Obrigada, eu sou a Rafisa Nauara, esse é o nosso Nauardense e hoje nós estamos em ritmo de Outubro Rosa por um bom motivo. Estou passando para lembrá-las da importância do autoexame, não só em outubro, mas durante todo o ano. Então oriente as pessoas ao seu redor para que também façam essa prevenção. A gente sabe que descobrindo o câncer de mama com antecedência, as chances de cura é bem maior. Então vamos se prevenir, vamos cuidar do nosso corpo e cuidar das pessoas que a gente ama também. Outra coisa legal que a gente está fazendo esse ano é o 7º ano consecutivo que a gente faz uma campanha em prol do Outubro Rosa, idealizado pelo Ateliê Leila Nauara. Esse ano nós temos as parceiras, tem muita gente colaborando, elas doaram brindes exclusivos para que você ajude o Hospital IBCC e também participe de um sorteio beneficente. Então a ideia é que a gente incentive as pessoas a fazer a doação para o hospital. Para participar é super fácil, você faz a sua doação direto na conta do Hospital IBCC e envia só o comprovante de doação para o celular do ateliê com os seus dados e pronto, você já está participando. Esse ano está incrível, tem book fotográfico, tem kits maravilhosos. Vou deixar aqui embaixo na descrição um pouquinho mais sobre a campanha para que você entenda e colabore. E se você não pode colaborar, repasse para que outras pessoas tenham a chance também de ajudar ao próximo. Juntas, somos mais fortes. Muito obrigada. Dado o recado do Outubro Rosa, vamos começar? A gente finalizou nos ombros. 1, 2, 3, 4, assento no peito, 5, camelinho. 1 camelo, 2 camelos, o reverso no terceiro. Tudo na voz dela. Esquerda na frente. 1, 2, o reverso. Vou empurrar para a direita e vou fazer o passo egípcio. 1, 2, trocou. 1, 2, trocou. 1, 2, trocou. 1, 2, 8 para trás, vai repetir, 1, 2, 3, 4, redondo, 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 reverso e o refrão, direita, frente, meio, fundo, faz o M, frente, meio, fundo, esquerda, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tremeu, treme, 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 na segunda melodia, tirou a blusa, virou em diagonal, a gente vai brincar, parece um pouco com o início, tremido de peito, um camelinho, desceu, tremido de quadril, reverso, subiu até o peito e virou para o outro lado. Tremido de peito, camelinho curtinho, juntou, tremeu, reverso e finalizou em cima. É isso aí, mulherada! Finalizamos a nossa segunda parte, tá super divertido e fofinho essa coreografia, dá pra você chamar a criançada pra dançar com você. E não esquece de deixar o seu curtir, o seu like, compartilha esse vídeo com as suas amigas e também compartilha a campanha do Outubro Rosa pra gente fortalecer essa energia de cura, essa energia de positividade do Outubro Rosa, não só no outubro, mas também durante todo o ano. Conto com vocês, juntas somos mais fortes. Beijo! Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nauara. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nauara, peças únicas e especiais como cada mulher. Clube da Dança Nauara. Para você mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Faça até 2 vezes por semana no formato presencial aqui no Espaço Rafisa Nauara. Todo mês uma coreografia nova e você aprende a coreo do canal antes do lançamento no Nauara Dance Online. Pratique as coreografias do canal Rafisa Nauara e participe de gravações concorrendo a brindes exclusivos do Ateliê Leila Nauara, o nosso patrocinador oficial. Vem dançar e se divertir! Quer aprender a dança do ventre? No Espaço Rafisa Nauara você tem o curso completo, do iniciante ao avançado. No curso passo a passo, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. Resgate a sua deusa interior e reafirme o seu poder feminino através da dança do ventre. Aqui, no Espaço Rafisa Nauara.